Tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou ensinar a fazer um perfume rápido e fácil, para aquela hora que você não quer aquele perfume que você já tem. Bem fácil e bem simples. Ó, olha, ouve esse barulho, ó. Pera, tá indo. Agora foi. Ó, muito legal, parece a rolha saindo. Então, a gente vai começar enchendo metade do potinho com água. Metade, não inteiro. Metade do potinho enxugar. Ai, é importante que ele esteja. Eita, essa etiqueta que molhou. Tá? Molhou. Mas, agora você vai pegar um pouquinho de perfume de verdade, tá, gente? Daqueles negócios que você gosta, assim. Dos perfumes favoritos seus. Gente, você acha que fica bom? Você acha que fica ruim assim? Ai, mistura muito tom de perfume. Nada, gente, que nada. Fica gostoso. Vou colocar bastante desse meu da Barbie, porque eu tenho bastante desse. E, tipo, eu não uso muito. Eu não gosto muito desse perfume. Ele é. Gente, se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei, se inscreva no canal, mas eu tô assistindo.